seu pior inimigo não vai mais te incomodar com essa oração a São Miguel Arcanjo e Santa Bárbara. Eu sou Maria Lúcia, e hoje, gostaria que você me acompanhasse nesta oração para que seu pior inimigo te deixe em paz e nunca mais te perturbe. Não aguenta mais essa pessoa torcendo contra você? Acredita que seu caminho se abrirá se esta pessoa sumir? Então venha orar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus faça com que seu pior inimigo nunca mais te procure e resolva deixar você em paz. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Miguel Arcanjo, Príncipe Celestial, defensor incansável dos filhos de Deus, guerreiro das alturas, cuja espada resplandece diante das trevas, venho, com toda a humildade do meu coração de mulher, pedir que se coloque diante de mim como escudo protetor, guardando minha vida contra todo o mal que meu pior inimigo tenta lançar com olhares carregados de inveja, palavras sussurradas na escuridão e pensamentos corrompidos pelo desejo de me ver cair. Tu que foi o primeiro a erguer-se contra o mal que desafiou a luz do Altíssimo, peço que caminhe à minha frente, ao meu lado e atrás de mim, traçando com tuas asas celestiais um círculo intransponível de proteção, onde nenhum sentimento venenoso de inveja possa penetrar. São Miguel, que diante da batalha eterna escolheu a verdade, intercede por mim junto a Deus para que toda energia negativa que meu inimigo direciona à minha existência se desfaça antes mesmo de tocar meu ser, como névoa diante da luz divina. Que seus olhos, ao tentarem me alcançar com cobiça, vejam apenas o reflexo da misericórdia de Deus. Que suas intenções, disfarçadas por falsidade e palavras doces, se percam na imensidão do silêncio celestial e não encontrem eco no meu caminho. Que a inveja que carrega em seu coração não encontre abrigo na minha vida, nem brecha por onde escorrer e contaminar aquilo que com justiça e graça divina conquistei. Peço também, com toda reverência, a intercessão poderosa de Santa Bárbara, Virgem e Mártir, cuja coragem diante das ameaças humanas e fidelidade ao Senhor tornaram seu nome símbolo de proteção contra toda injustiça e perseguição. Santa Bárbara, que enfrentou os ventos da calúnia e os trovões do ódio com os olhos firmes no céu, ajuda-me a resistir às tempestades que meu inimigo tenta provocar ao redor de mim, na esperança de me desequilibrar. Que tuas mãos, repletas da luz divina, afastem toda carga de inveja, todo desejo oculto de destruição, toda tentativa de me diminuir por meio de julgamentos disfarçados de conselhos e sorrisos fingidos. Coloca, Santa Bárbara, tu que conheces as dores que nascem do confronto com aqueles que se dizem próximos, uma muralha invisível ao meu redor, que impeça a penetração de qualquer olhar contaminado pela inveja. Que cada pensamento distorcido do meu inimigo, voltado para mim com a intenção de me atingir, seja transformado em bênção por Deus, revertendo todo o mal em aprendizado e todo o peso em leveza espiritual. Que meu coração não se contamine com medo ou ressentimento, mas que se mantenha firme na confiança de que o Altíssimo é minha segurança, meu refúgio e meu juiz justo. Que São Miguel, com sua espada de luz, corte todos os laços espirituais e emocionais que meu inimigo tenta construir para me vigiar e me perturbar. Que sua inveja não encontre mais caminhos até minha paz, até minha saúde, até meus bens e até aqueles que me amam. Que suas palavras maliciosas, ditas na ausência,
se dissipem antes de formarem raízes no pensamento de outros. Que seus gestos ocultos, regidos por insatisfação, sejam barrados por mãos celestiais antes de causarem qualquer perturbação. Que suas ações, motivadas por frustração e incapacidade de reconhecer a graça de Deus na vida alheia, sirvam apenas para lhe ensinar que a inveja é prisão para quem a carrega e nunca alcança quem vive sob a luz divina. Peço a São Miguel e Santa Bárbara que sejam meus defensores em cada amanhecer, em cada novo passo, em cada conquista que meu inimigo inveja sem compreender. Que estejam comigo quando o silêncio parecer mais seguro do que a fala, e que guiem minhas palavras para que jamais respondam à inveja com arrogância, mas com sabedoria e discernimento. Que minhas atitudes não sejam influenciadas pelas armadilhas lançadas por aquele que deseja me ver tropeçar, mas que eu continue a trilhar meu caminho com serenidade, sem desviar minha essência. Senhor Deus, por intercessão desses santos guerreiros, peço que mantenha minha vida à parte das consequências destrutivas da inveja. Que meus passos não sejam retardados pela presença silenciosa do inimigo que me observa com rancor. Que meus planos não sejam sabotados por sua insatisfação. Que meu lar permaneça blindado e minha família protegida, longe dos efeitos dos pensamentos negativos que ele cultiva contra mim. Que a inveja não toque minha saúde, não alcance meu espírito, não corrompa minha alegria e não interfira no que está reservado a mim por direito divino. Que São Miguel Arcanjo, com seu poder celestial, traga luz onde houver escuridão, limpando os rastros que o inimigo tenta deixar para me confundir. Que seus exércitos celestiais estejam atentos a todo movimento espiritual contrário à minha paz. Que Santa Bárbara, com sua bravura e amor por Deus, mantenha-se firme ao meu lado, tornando-me invisível aos olhos da inveja e intocável pelas mãos da maldade. Que toda inveja que meu inimigo tenta lançar se transforme em prova da presença divina em minha vida, pois quanto mais ele tenta me derrubar, mais o Senhor me levanta, me sustenta e me revela o quanto sou protegida, não por méritos, mas por misericórdia. Não peço vingança, apenas proteção. Não desejo mal, apenas afastamento. Que a justiça de Deus se faça sobre toda atitude dirigida a mim com o intuito de prejudicar. Que a mão do Altíssimo, amparada pela intercessão de São Miguel e Santa Bárbara, escreva uma nova página na minha vida, onde nenhuma inveja seja capaz de apagar o brilho daquilo que Ele preparou para mim. Que eu siga firme, discreta, em paz, sabendo que nenhuma língua venenosa, nenhum pensamento malicioso, nenhuma ação oculta terá poder diante da proteção que vem do céu. São Miguel Arcanjo, defensor celestial, aquele que habita os céus com espada em punho e olhos atentos ao mal que assola os filhos e filhas de Deus, venho com o coração rasgado pelas dores que as traições causaram, buscando refúgio em tua presença luminosa. Sei que muito do que se passa no mundo visível tem origem em batalhas invisíveis, onde sentimentos escuros se misturam com intenções maliciosas, onde o ódio disfarçado de amizade e a falsidade coberta de sorrisos atuam em silêncio, ferindo sem que se perceba de imediato. Meu pior inimigo, movido por inveja, rancor ou simplesmente maldade, agiu de forma ardilosa, quebrando laços, corroendo a confiança, jogando minha paz contra as rochas das decepções. Peço, São Miguel, que interceda diante do trono de Deus por mim, mulher que sangra sem feridas visíveis, vítima de traições que não se desfazem com o tempo, pois deixaram marcas profundas. Que cada uma dessas traições que recebi por trás das palavras, por trás dos gestos, por trás das intenções, sejam colocadas nas mãos do Senhor por tua intercessão, para que Ele transforme dor em sabedoria, mágoa em discernimento,
e revolta em serenidade. Que nenhuma dessas feridas se torne raiz de amargura em meu peito. Que eu não me torne igual àquele que me traiu. Que a justiça divina alcance o que humano algum pôde reparar. São Miguel, peço também que conduza meus passos com proteção, evitando novos golpes, novas quedas causadas por quem deseja meu mal, mas se esconde sob capas de normalidade e dissimulação. Que os olhos que me observam na intenção de repetir mentiras, manipular situações ou causar novas perdas sejam cobertos pela luz divina e desviados do meu caminho. Santa Bárbara, exemplo de coragem diante da brutalidade, mulher que se manteve firme diante da crueldade humana, venho pedir que acolha minha dor e leve até Deus minha súplica por cura e proteção. Conheces o que é ser alvo da injustiça, conheces o que é resistir ao mal com fé, conheces o que é permanecer fiel mesmo quando o mundo se levanta contra. Toma minha alma cansada da decepção e caminha comigo nos dias em que ainda carrego os pesos deixados por essas traições. Que o veneno do abandono, da falsidade, da injustiça e da maldade feita com consciência, não continue me contaminando por dentro. Que a presença daquele que me traiu se torne insignificante diante da presença viva de Deus que habita em mim e me ampara por tua intercessão. Peço ainda que cada armadilha que meu pior inimigo tentou armar em minha caminhada se desmonte diante dos anjos enviados para me guardar. Que tudo aquilo que foi feito às escondidas, com intenção de prejudicar minha imagem, minha paz, meus relacionamentos e meus projetos, venha à tona para que a verdade se manifeste, não como instrumento de escândalo, mas como luz que dissipa a escuridão. Que minha vida não continue sendo alvo da obsessão de quem me feriu, mas que eu seja cercada de pessoas justas, sinceras, e que reconheçam meu valor sem necessidade de comparação ou competição. Que nenhuma palavra distorcida dita contra mim continue abrindo portas para a desconfiança ou para o afastamento de pessoas queridas. São Miguel, peço que a espada que levanta contra o mal também corte os laços invisíveis que me unem às lembranças das traições sofridas. Que as memórias dolorosas não se tornem correntes em minha mente, me puxando para trás toda vez que avanço. Que minha história não seja pautada pelas ações do meu inimigo, mas por aquilo que o céu reservou como promessa de reparação. Que a paz que vem de Deus ocupe os espaços onde hoje ainda se esconde a raiva, a tristeza, a humilhação, o vazio de ter sido traída por alguém que conhecia meus sonhos, meus medos, minhas alegrias. Santa Bárbara, invoco tua proteção para os momentos em que o coração ameaça se fechar para a confiança, para os momentos em que a descrença nas pessoas quase vence minha vontade de recomeçar. Que meu olhar não seja moldado pela desilusão, mas pelo discernimento. Que meu coração não se torne blindado por medo de sofrer novamente, mas que saiba reconhecer o bem, sem se enganar com aparências. Que meus passos sejam guiados com clareza e que, por tua intercessão, Deus me dê inteligência emocional, sabedoria espiritual e clareza de pensamentos para que eu nunca mais seja traída sem perceber os sinais. Que meu pior inimigo não tenha mais acesso ao meu mundo, nem pelas palavras dos outros, nem pela lembrança que ainda persiste. Que nenhuma traição passada tenha o poder de destruir os relacionamentos futuros. Que nenhuma dor causada por falsidade se transforme em muralha entre mim e a felicidade que posso viver. Que as pessoas que se afastaram por causa das mentiras do meu inimigo sejam tocadas pela verdade, e que o que for justo se reconcilie, e o que for veneno se dissolva sem retorno. Que meu nome, minha dignidade, minha essência não sejam mais objetos nas mãos de quem só quer ver ruínas. São Miguel e Santa Bárbara, que é verdade, aquela que vem do céu,
prevaleça sobre toda manipulação, que a justiça divina corrija os enganos e me restitua tudo o que foi levado por meio dessas traições, minha paz, meus laços, minha reputação e minha alegria de viver. Que meus caminhos não se fechem pelas ações de um coração invejoso e cruel, que decidiu me ferir quando confiei, que se aproveitou da minha sinceridade, que viu em mim uma ameaça onde só havia bondade. Que meu futuro não seja limitado pelas cicatrizes deixadas. Que eu possa reconstruir com novas bases, mais sólidas, com discernimento guiado pelo céu. Que o mal que foi feito contra mim retorne como lição àquele que o praticou, não como castigo, mas como oportunidade de reconhecimento do erro. Que ele aprenda que trair é ferir a si mesmo, que destruir a paz de alguém é carregar um peso espiritual que só o arrependimento verdadeiro pode dissolver. Peço também, em nome de Jesus, por intercessão de São Miguel Arcanjo e Santa Bárbara, que todo o mal que meu inimigo ainda tente articular seja neutralizado antes de nascer. Que minhas noites sejam tranquilas e meus dias cheios de clareza, que eu continue vivendo sob a luz da proteção divina, livre dos laços da mentira, dos jogos emocionais, das manipulações que ferem e das intenções ocultas que fingem proximidade. Que eu saiba seguir em frente com leveza, com dignidade, com serenidade, mesmo que as cicatrizes ainda ardam. Que eu saiba calar quando o silêncio for proteção, falar quando a verdade precisar ser dita, e agir com prudência quando o mundo ao redor tentar me confundir. São Miguel e Santa Bárbara, que nunca me faltem fé, lucidez e discernimento. Que eu jamais me perca em revoltas ou desejos de vingança. Que eu saiba reconhecer a justiça divina atuando no tempo certo, desfazendo cada armadilha, desmascarando cada intenção perversa, reconstruindo tudo o que foi desfeito pelas traições do meu inimigo. Que a paz que tanto busco se estabeleça dentro de mim, não porque tudo voltou ao normal, mas porque sei que estou amparada por mãos que não falham, guiada por propósitos que são maiores do que qualquer plano de destruição, e protegida por santos que conhecem a dor da injustiça e o consolo da graça de Deus. Arcanjo, guerreiro do céu, defensor das causas justas, anjo que combate o mal com a autoridade dada por Deus, recorro com o coração em clamor e espírito abatido pela desconfiança e pelo peso de pressentimentos que não nascem do acaso, mas sim de sinais que se acumulam, de inquietações que não se explicam por meios naturais. Sei que os olhos que me vigiam não são apenas olhos humanos, sei que os pensamentos que me desejam mal foram alimentados por mais do que simples inveja, pois há algo mais denso, algo escuro e silencioso que se arrasta, ronda, e tenta encontrar brechas na minha alma. Meu pior inimigo, motivado por sentimentos ocultos e intenções sombrias, buscou por meios ocultos alcançar aquilo que não conseguiu por caminhos justos. Ordenou bruxarias, lançou feitiços, e se uniu a práticas de magia obscura, acreditando que, por meio dessas invocações corrompidas, poderia me deter, me desestabilizar, me adoecer, me afastar da paz e do propósito que Deus colocou sobre minha vida. Por isso, São Miguel, peço tua intercessão diante do trono do Altíssimo, pois sei que o mal, por mais astuto e persistente que seja, não se sobrepõe ao poder do céu. Que tu, com tua espada inflamada pela justiça divina, caminhe ao redor de mim, cortando todo o laço invisível que essas práticas tentaram lançar sobre minha mente, meu corpo, minha casa, meus caminhos e tudo o que me cerca. Que nada daquilo que foi invocado em meu nome, com ódio ou desejo de controle, encontre morada em meu espírito. Que nenhuma oferenda feita com maldade alcance meu destino. Que nenhum objeto consagrado no oculto contenha energia que me atinja. Que toda invocação feita com meu nome, com minha imagem,
com intenções distorcidas, se desfaça imediatamente diante da presença do Deus vivo. Que todo trabalho oculto realizado com o intuito de me prender, de me fazer adoecer, de impedir minha vida de seguir em paz, perca sua eficácia agora, e jamais volte a ter acesso ao meu universo. Santa Bárbara, mulher consagrada pela fidelidade a Deus, mártir que enfrentou tempestades humanas e espirituais com coragem e fé inabalável, acolhe este clamor que nasce de um coração que já sentiu o peso da escuridão tentando se aproximar. Assim como enfrentou a violência daqueles que tentaram destruir tua fé, vem comigo nesta batalha espiritual onde o que se move contra mim não é visível, mas se manifesta em quedas inesperadas, em cansaços inexplicáveis, em afastamentos sem sentido, em sonhos conturbados, em ambientes carregados. Sei que tudo isso pode ter origem na prática da bruxaria que meu inimigo encomendou, tentando controlar o que só pertence a Deus. Por isso, invoco tua presença e tua intercessão, para que a luz que te acompanhou também me envolva, e que onde estiver qualquer rastro dessas práticas, elas sejam anuladas pelo poder divino. Que todo feitiço seja quebrado. Que todo encantamento feito para me enfraquecer espiritualmente se desintegre. Que todas as palavras pronunciadas em rituais voltados ao meu prejuízo percam sua direção e sejam silenciadas pelos anjos de Deus. Que os caminhos que tentaram trancar sejam reabertos por mãos celestiais. Que as correntes invisíveis lançadas contra meus projetos se quebrem sem deixar vestígios. Que as amarras lançadas contra meus sentimentos, minha saúde, meu equilíbrio e minha liberdade, sejam cortadas agora, para sempre. São Miguel e Santa Bárbara, que a luz que emana do céu me envolva por completo, como um escudo que repele qualquer tentativa de invasão espiritual. Que os espíritos invocados para me atormentar percam o caminho até mim e retornem ao vazio de onde foram chamados. Não sei ao certo em quais noites meu inimigo se reuniu com aqueles que manipulam a energia do mal. Não sei que palavras foram pronunciadas ou que objetos foram consagrados contra mim. Mas sei que Deus tudo vê e nada passa despercebido diante dos olhos divinos. Sei que nenhum feitiço tem poder diante da palavra do Senhor. E é com essa certeza que me coloco sob a proteção daquele que tudo pode. São Miguel, que a tua espada corte os véus da ilusão. Que todo disfarce de amizade usado pelo meu inimigo seja revelado. Que toda tentativa de se aproximar de mim com novas intenções ocultas seja frustrada antes mesmo de acontecer. Que o ambiente onde vivo, o lugar onde durmo, os caminhos por onde ando, os relacionamentos que mantenho, sejam todos purificados pela luz divina. Santa Bárbara, que toda energia densa que foi lançada para interferir nos meus sentimentos, que tentou semear tristeza, angústia, solidão ou confusão, seja agora dissipada. Que meu coração recupere a paz e a alegria. Que minha mente se limpe de pensamentos obscuros que não me pertencem. Que meu corpo rejeite qualquer influência negativa que tente se alojar. Que tudo aquilo que foi enviado para gerar conflitos, separações, doenças, perdas ou atrasos seja agora neutralizado. Que os caminhos do bem se reabram diante de mim e que o que pertence ao mal nunca mais encontre passagem até minha vida. São Miguel Arcanjo, que o teu nome seja sussurrado entre os céus cada vez que meu inimigo tentar agir novamente contra mim. Que tua presença se antecipe às intenções ocultas. Que cada plano que meu inimigo ainda deseja pôr em prática seja frustrado antes de nascer. Que a mão do Altíssimo se levante em minha defesa e que o céu inteiro se mova para garantir que eu siga em paz. Que nenhuma manipulação espiritual tenha acesso ao meu destino.
Que cada tentativa de tocar minha vida através de artifícios místicos seja em vão. Que as noites que foram inquietas por influências obscuras se tornem noites tranquilas sob tua proteção. Santa Bárbara, que tua presença firme, justa e determinada me acompanhe nas horas em que o mal tenta me desestabilizar. Que toda dor que se formou por conta dessas energias perversas seja curada. Que eu volte a viver com a leveza de quem não carrega mais nenhuma marca de bruxaria, de feitiço, de encantamento. Que nenhuma parte da minha existência permaneça conectada com o que é escuro. Que tudo seja limpo, purificado e consagrado novamente à luz do Senhor. São Miguel, guerreiro dos exércitos celestes, peço que caminhe à minha frente e abra os caminhos, acima e abaixo, à esquerda e à direita, rompendo todo elo com qualquer ritual feito para bloquear, atrasar, adoecer, amedrontar, desequilibrar. Que teu grito de guerra ecoe contra toda invocação maligna. Que tua espada corte qualquer nó espiritual lançado para impedir minha liberdade. Que teus anjos estejam ao meu redor, vigiando, protegendo, silenciando os ecos de tudo que foi feito nas sombras para me atingir. Santa Bárbara, intercessora poderosa diante de Deus, manda meu clamor ao céu para que nenhuma influência do oculto tenha mais domínio sobre minha vida. Que o tempo da perseguição espiritual chegue ao fim. Que o ciclo de interferências maldosas se encerre agora. Que meu pior inimigo seja tocado pela consciência do que provocou. Que perceba que mexer com o invisível para destruir outra pessoa só traz consequências. Que aprenda, ainda em vida, que o caminho do mal é um beco que não leva a lugar nenhum. Que entenda, sem que eu precise agir, que nenhuma prática espiritual negativa poderá prevalecer contra quem caminha com Deus. Que minha vida seja restaurada. Que a leveza volte. Que o equilíbrio retorne. Que minha saúde física, emocional e espiritual seja plena. Que todos os planos que estavam parados comecem a se realizar. Que tudo o que foi prejudicado pelas manipulações do meu inimigo encontre restauração. Que eu me sinta segura de novo. Que eu caminhe livre. Que eu viva sob a luz e que jamais volte a ser alvo de nenhuma magia obscura, pois a presença de Deus, com a intercessão de São Miguel Arcanjo e Santa Bárbara, será meu escudo permanente e impenetrável. Arcanjo defensor celestial que combate os perigos visíveis e invisíveis com a autoridade concedida por Deus, e Santa Bárbara, mulher fiel, corajosa diante das tormentas e das injustiças, protetora contra as emboscadas ocultas e traições do espírito, neste momento em que o coração se levanta em súplica silenciosa, venham em meu auxílio com a urgência que o céu concede aos que clamam por justiça e misericórdia. Sabem o que carrego em silêncio, aquilo que ninguém vê, aquilo que machuca sem deixar marcas na pele, mas que sangra dentro da alma. A malícia de meu pior inimigo tem se levantado com uma intenção oculta, disfarçada por gestos fingidos, mas movida por desejos nefastos que se dirigem a me incomodar dos invisíveis, que buscam encontrar brechas em meu espírito para se alojar e destruir minha paz, minha saúde, minha estabilidade, meu nome e meus caminhos. Esses desejos não foram apenas sentimentos ruins lançados ao vento, mas sim intenções alimentadas com rancor, que tomaram corpo e passaram a se mover com objetivo, buscando me fazer cair, tentando me afastar do bem, querendo atingir cada área da minha vida com a fúria silenciosa de quem não aceita ver a luz onde plantou trevas. Meu pior inimigo, com olhos inflamados pela inveja e coração envenenado por orgulho, direcionou pensamentos carregados de malícia contra mim, buscando encontrar satisfação na minha queda, e mesmo sem tocar meu corpo,
vem tentando, dia após dia, alcançar minha existência com desejos impuros e destrutivos. Mas nada escapa aos olhos de Deus. Nada permanece escondido diante daquele que vê o que se forma nas trevas e ouve até os sussurros mais profundos da maldade. Por isso, clamo com o coração sincero, que São Miguel Arcanjo, com sua espada justa, e Santa Bárbara, com sua fidelidade inabalável, intercedam diante do trono divino para que esses desejos nefastos jamais encontrem repouso sobre mim. Que sejam dissipados antes mesmo de tocar em minha vida. Que voltem como ecos contra quem os emitiu, não como vingança, mas como lição viva de que o mal não conduz aos caminhos de Deus. Que meu inimigo sinta o impacto do próprio veneno e, ao se deparar com o retorno de tudo o que tentou lançar contra mim, compreenda, por fim, que quem semeia ruína, dela colhe. Que perceba que o mal não permanece impune diante da justiça divina, e que nada pode se sustentar em mentiras, manipulações e ódio disfarçado. Que cada desejo obscuro que foi gerado contra mim se desfaça no caminho, que se quebre como vidro ao chão, e que jamais encontre solo fértil para se enraizar ao meu redor. Que todas as palavras lançadas contra minha vida, desejando que eu perca, que eu me confunda, que eu me afaste da verdade, se tornem inúteis, secas, sem direção. Que os pensamentos maldosos, os olhares carregados, as intenções que foram guardadas em segredo, percam a capacidade de me atingir, como flechas que perdem o rumo. Que esses mesmos desejos façam o caminho de volta e cheguem até aquele que os gerou, não para a destruição, mas para o despertar. Que meu inimigo veja refletido nele mesmo aquilo que quis para mim, e que diante dessa verdade, perceba que os caminhos que conduzem ao bem jamais se constroem com as mãos sujas de rancor. São Miguel Arcanjo, Príncipe Celestial, que tua presença circunde meu nome, minha casa, meus passos. Que nenhuma sombra se atreva a se aproximar. Que nenhuma maldade se infiltre em meus dias. Que teus anjos se posicionem ao meu redor, afastando os desejos torpes, impedindo que se aproximem, que se materializem ou que encontrem forma em minha realidade. Que tu clames a Deus por mim, para que a justiça celestial seja feita sem demora, para que nenhuma injustiça tenha mais voz contra mim. Que tudo que foi tramado em segredo, tudo que foi desejado em silêncio, tudo que foi desejado com malícia, seja devolvido ao seu ponto de origem. Que a verdade se imponha diante da mentira. Que a luz revele o que se tentou esconder. Que minha vida continue sob a proteção divina e que a paz permaneça comigo. Santa Bárbara, mártir da fé, cuja coragem desafiou os que queriam apagar tua luz, venho diante da tua memória pedir teu auxílio. Tu que conheces a dor da injustiça, que suportou o desprezo e as armadilhas daqueles que quiseram calar tua voz, acolhe esta oração que nasce do profundo da alma. Os desejos que foram gerados contra mim não têm limites, pois meu inimigo não busca apenas minha tristeza, mas minha ruína. Tentou com pensamentos moldados pela inveja, tentou com palavras sussurradas nas sombras, tentou com desejos que pareciam silenciosos, mas que carregavam uma intenção maligna de ver tudo o que conquistei, tudo o que protejo, tudo o que amo, cair em ruínas. Mas a mão de Deus é mais firme do que qualquer armadilha. A justiça divina não dorme, não se engana, e não ignora o clamor de quem caminha com o coração sincero. Que diante do céu, esta súplica seja ouvida. Que os desejos ruins que ainda agora são gerados por meu inimigo, aqueles que continuam a se renovar com raiva e vaidade, não encontrem mais direção até mim. Que todo sentimento ruim que parte dele, toda intenção de me ver em sofrimento,
se dissolva e retorne como aprendizado. Que compreenda, sem que eu precise agir, que o caminho trilhado com desejo de destruição não leva ao bem, não conduz à felicidade, e muito menos à presença de Deus. Que perceba, ao ser atingido pelo reflexo de sua própria maldade, que há um limite para tudo, e que esse limite é imposto pelo céu. Que nenhuma palavra lançada em maldição tenha peso sobre mim. Que nenhuma intenção de me derrubar se realize. Que todas as armadilhas emocionais ou espirituais preparadas por meu inimigo desmoronem antes de serem completadas. Que cada plano velado seja revelado e desfeito pela luz de Deus. Que o mal não tenha morada onde reina a fé. Que minha casa continue sendo abrigo de paz. Que meus caminhos se mantenham livres de empecilhos criados pela inveja. Que minha saúde emocional, espiritual e física se fortaleça diante daquilo que não me pertence, mas que tentaram fazer recair sobre mim. Que a maldade volte ao seu emissor e sirva como espelho para que ele veja a realidade de seus próprios atos. São Miguel e Santa Bárbara, não peço apenas por minha proteção, mas também pela consciência de quem tentou me atingir. Que haja arrependimento verdadeiro. Que exista transformação. Que a presença divina toque essa alma ainda envolvida pela sombra e a desperte para a luz. Que entenda, sem a dor que desejou para mim, que o único caminho que conduz à paz é aquele trilhado com verdade, justiça e amor. Que, ao se ver cercado pelas próprias intenções que lançou, compreenda que tudo que se envia retorna, tudo que se deseja ao outro, um dia volta como colheita. Que eu siga em frente, com serenidade, sem medo, sem amarras criadas por olhos que não sabem desejar o bem. Que minha vida continue alinhada à vontade divina. Que nenhuma armadilha prospere. Que nenhuma intenção de ver minha queda se concretize. Que tudo aquilo que meu pior inimigo desejar contra mim volte até ele, não para a condenação eterna, mas como semente de consciência. Que a misericórdia de Deus o alcance. Que a justiça divina me proteja. E que o céu caminhe comigo em todos os meus dias. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.